Aqui na cidade de Caicó, região Seridó do Rio Grande do Norte, vem repercutindo bastante a morte da estudante universitária Zaira Cruz, da cidade de Currais Novos, crime este ocorrido dia 2 de março, sábado de carnaval. Um policial militar que estava com a garota foi suspeito do crime. Chegou a ser ouvido naquela manhã do dia 2 de março e em seguida liberado. Após uma investigação da Polícia Civil de Caicó, que tem à frente o delegado Dr. Leonardo Germano, culminou nessa manhã de sexta-feira com a prisão do sargento da Polícia Militar Pedro, da cidade de Currais Novos. Vamos acompanhar agora uma coletiva de imprensa com os delegados Dr. Leonardo Germano, Dr. Ricardo Regional em Caicó e também o delegado geral da Polícia Civil do Estado do Rio Grande do Norte, Dr. Teodósio, que irão agora detalhar todas as informações sobre as investigações que culminou na prisão do sargento da Polícia Militar, que proprietário do veículo em que a estudante foi encontrada morta. Acompanhe a reportagem. Como adjunto da delegada Ana Cláudia, eu venho aqui fazer essa exposição inicial dessa investigação que transcorre há 13 dias, O fato ocorreu aqui na cidade de Caicó e hoje teve o primeiro desfecho repressivo. Estamos aqui ladeados pelo doutor Ricardo, nosso delegado regional, e doutor Leonardo, presidente do inquérito e delegado municipal de Caicó. Da parte da Polícia Civil, nós queremos parabenizar o trabalho da equipe aqui de Caicó, que obviamente está em andamento, e dizer aos senhores que na manhã de hoje a Delegacia Geral de Polícia Civil deu o suporte necessário com uma equipe da DEICO, Divisão de Combate ao Crime Organizado, juntamente com a guarnição da PM, tendo o major à frente, e demos cumprimento ao mandado de prisão e de desfavor do sargento Pedro Inácio, e ele já foi encaminhado a Natal para corpo de delito e entrega ao sistema prisional da Polícia Militar. Essa é a parte de logística operacional da direção da polícia, em apoio aos colegas aqui delegados da região, que podem dar detalhes da investigação. Doutor Ricardo, regional, quais as informações nesse momento diante da prisão do policial militar? Bom dia a todos, Como todos sabem, esse foi um fato que marcou o carnaval de Caicó esse ano, Desde o primeiro momento ficamos todos sentidos com o acontecimento, intrigados com a situação, Porque não se sabia de início se estávamos diante de um crime ou de uma morte natural. Então, com a chegada do laudo do ITEP, foi possível constatar que realmente, de fato, teria havido um crime e imediatamente iniciamos todos os trabalhos, a equipe toda trabalhando quase que exclusivamente nesse caso, contando também com o apoio da Polícia Civil lá em Currais Novos, conseguimos, na data de hoje, deflagrar a operação, cumprindo o mandado de busca e apreensão na casa do suspeito e também o mandado de prisão preventiva contra ele. Queria salientar a grande importância do trabalho da perícia criminal nesse fato, foi fundamental. Chegamos até a convidar o coordenador do ITEP, mas por se encontrar em Natal não pôde comparecer aqui na entrevista. Vamos ouvir o doutor Leonardo. Bom dia a todos, queria agradecer primeiro a presença de todos. Preliminarmente, agradecer o apoio da Delegacia Geral de Polícia, na presença do doutor Odilon, representando a doutora Ana Cláudia, que apoiou o nosso trabalho. A Delegacia Regional, que também deu apoio comensurável às investigações. Em especial, a equipe de investigadores da Delegacia de Polícia Civil de Caicó, a Delegacia Especializada Adolescente ajudou, enfim, todos se uniram, imbuídos na missão de poder elucidar o mais brevemente possível esse crime que, de fato, chocou a cidade de Caicó e todo o Estado. Antes de mais nada, também queria mandar o meu fraterno abraço e minhas condolências à família da vítima, em especial à mãe da vítima, a dona Maria Ozanete, que, de fato, sofreu muito. A gente entende o sofrimento, a dor dela, então é em nome dela que eu queria dizer que a gente se esforçou muito para tentar elucidar esse crime e, de certa forma, aplacar um pouco a dor que toda a família vive nesse momento. No dia 2 de março, a
a jovem Zaira Cruz, ela foi encontrada morta num veículo no interior de uma sede de um bloco de carnaval aqui de Caicó. Inicialmente não havia indícios de violência flagrante no corpo da jovem, e isso foi que desencadeou a necessidade de uma investigação para a gente poder apurar. E daí a perícia do ITEP, brilhante, vale ressaltar, nos apontou os indicativos de que, de fato, a jovem Zaira ela tinha sido vítima de estrangulamento. Ela morreu desencadeado por asfixia mecânica e estávamos diante de um quadro de homicídio. A partir disso, a gente fez o trabalho de investigação, ouvimos dezenas de testemunhas, trabalho de campo, e ao término do primeiro momento investigativo, a gente tem bem delimitada a autoria na prática do homicídio em desfavor do sargento da Polícia Militar, o Pedro Inácio. Creio que a investigação ela teve a celeridade e a intensidade necessária para a gente poder coletar os elementos informativos necessários para poder apontar a autoria. A gente representou ao Poder Judiciário por medidas cautelares, dentre elas a prisão preventiva do investigado. Entendíamos de que ele em liberdade nesse momento, além de potencialmente atrapalhar as investigações, ele desencadearia uma mácula à garantia da ordem pública. A gente sabe que a sociedade toda estava em polvorosa, com manifestações, diante de um crime de fato bárbaro. E o magistrado competente deferiu celeremente também a medida cautelar e hoje de manhã, sem alterações, a gente conseguiu efetuar com sucesso o cumprimento do mandado de prisão preventiva e mandado de busca e apreensão com a coleta de outros elementos que vão ser objeto de investigações continuadas da Polícia Civil. Quantas equipes estavam presentes na hora da prisão, doutor? Estávamos presentes uma equipe de apoio da DEICO, duas equipes de DEICO, Currais Novos, Polícia Civil de Caicó e uma equipe da Polícia Militar no apoio. Havia um major, um oficial de patente superior para poder acompanhar o nosso trabalho e cumprimento das medidas cautelares. Doutor, existiam informações de que provas em vídeo, ou seja, filmagens naquela área onde o bloco estava situado, de que ele já teria chegado com ela no carro morta. A polícia confirma essa informação? A gente tem imagens de câmera de segurança que demonstram que o Pedro Inácio adentrou o imóvel onde estava hospedado, o conhecido aqui na cidade de Caicó como La Bodeguita. Ele chegou por volta das 3h18 da manhã, passou alguns minutos na frente do imóvel para poder entrar, cerca de 10 minutos, e assim adentrou o imóvel. Então a gente acredita que ele adentrou o imóvel, e há provas materiais nesse sentido, de que ele adentrou o imóvel por cerca de 3h28 da manhã. Acreditamos, sim, que o homicídio foi praticado não no local, mas fora. Pela dinâmica e a cronologia apurada na investigação, a gente tem que ele deixou amigas da vítima, deu carona a amigas da vítima, e as deixou em casa, no bairro Paraíba, por volta das 2h14 da manhã. E só chegou na La Bodeguita, no seu veículo, às 13h18. De tal sorte que esse interregno, conjugado com a perícia, que aponta que a hora estimada da morte está dentro desse lapso temporal, que foi nesse interregno que ele estava sozinho com a vítima que ele praticou o crime. Seus depoimentos, e hoje também, durante a prisão dele em Currais Novos, o Pedro falou alguma coisa para a polícia? Hoje, na prisão, ele assumiu ou continua negando, doutor? Na verdade, no último interrogatório, ele se reservou o direito de permanecer em silêncio. E hoje, ele vai se consultar com o advogado para poder, caso interesse, marcar um novo interrogatório. Doutor Leonardo, para a polícia, ele matou estudante universitária por estrangulamento? Sim, asfixia mecânica já está bem delimitado. Eu acho que a prova técnica do ITEP, através de dois laudos já periciais, espanca qualquer dúvida, no sentido de que ele a matou mediante asfixia mecânica através de estrangulamento, possivelmente por golpes conhecidos como mata-leão ou gravata. Foi comprovada aí a possibilidade de violência sexual na vítima? Há indicativos, ainda a gente não pode dizer com certeza absoluta, mas há indicativos nos autos de que precedeu ao homicídio o estupro. Pode ter sim havido violência sexual, há elementos informativos nos autos, mas para poder ter certeza, inclusive indiciá-lo também pela prática desse crime, a gente aguarda o laudo conclusivo do ITEP. Droga, foi utilizado droga, foi comprovada alguma coisa desse tipo, tanto ele como ela? O laudo toxicológico ainda não chegou, tem que passar pelo crivo laboratorial, então a gente sabe que demora um pouco mais, então a gente está aguardando para ter essa confirmação. Acompanhamos, portanto, a entrevista coletiva dos delegados da Polícia Civil do Estado do Rio Grande do Norte, repassando todas as informações
todas as informações sobre o crime. Um detalhe que chamou a atenção aí na entrevista foi que a garota pode ter sido morta em outro local e sido levada dentro do carro já sem vida para a antiga casa de show La Bodeguita, onde o carro estava estacionado no sábado de carnaval e a garota encontrada morta. A possibilidade também de violência sexual, de estupro, é um outro detalhe que o laudo vai dizer, que a polícia vai aguardar. A gente parabeniza toda a polícia envolvida na investigação. Com imagens de Berg Santos e Josivan, da Cites TV, de Caicó, Cardoso Silva para o RN Urgente.